Ninguém quer aprender a ser barbeiro. O cara quer ser cabeleireiro, fazer barba não. Vamos diferenciar barbeiro uma coisa e cabeleireiro outra coisa. O cabeleireiro que trabalha mais com mulheres. Eu gosto de fazer a minha. Gosto de fazer barba, cabelo, essa massaginha. Hoje em dia, qualquer um corta cabelo, né? Entre aspas. Mas não é qualquer um que faz trabalho. Antigamente, a turma se reunia em salão de barbeiro. Hoje se reúne em bar. Gozada, né?